Esse som chama de Christian Rezende, e ele fala sobre o mal que está ouvindo muito ultimamente, que é uma teoria que os intelectuais chamam de fim da história. Falou que daqui para frente é o neoliberalismo, é a sociedade de classe, e é isso daqui para frente que vai mudar nunca mais, porque a história acabou. E não adianta mais você ter esperança de um futuro de liberdade, de igualdade. Acabou, é isso daqui para frente. Igual eternamente, não vai ter mais mudança nenhuma. Mas isso é apenas uma falsa ideologia, é só uma tática que eles usam para acabar com a esperança das pessoas. Porque um povo sem esperança não luta. Um povo sem esperança, ele não quer saber de mudar, ele não quer saber de agir. Ele senta a bunda na cadeira e fica esperando, esperando acontecer, e nunca acontece. Nós batemos de frente com essa ideia que a história acabou. Ela acabou, ela pode tudo, ela vai continuar. Não, no mesmo botão, aqui tá aqui do lado contrário. Entendeu?